Oi, gente, tudo bem com vocês? Quero mostrar minhas comprinhas da Black. Aqui tá uma coisa que eu queria faz tempo, e de 320 eu paguei 220. Olha que lindão. Então, de vinagre e azeite. O avião passando. Então, o outro foi a mantegueira. Nessa mantegueira aqui, a gente tem que colocar água até a medida daquele pretinho. A manteiga aqui, e ela fica de cabeça para baixo. E ela fica de cabeça para baixo, mas tem que trocar água todo dia. Eu acho ela muito interessante também para receita. Quando a gente precisa da manteiga mais molinha, aí já pode pegar daqui. Então essa mantegueira eu queria bastante também. E de ela custa R$175,90 no normal, e eu paguei 120. Tá bom, né? Um bom desconto. Outra coisinha que eu queria mostrar pra vocês, que não foi da Black, mas olha só que amor essa garrafinha aqui, ó. Faz umas 2 semanas já que eu comprei. Mostrei no story até. Comprei no Carrefour. Achei um belo achadinho. Se não me engano, peguei R$14,90. Uma coisa que eu fiquei muito feliz que eu achei no mercado. Não menos importante que os outros, gente, porque fazia tempo que eu queria, era uma esponjinha cor de rosa. Pra minha felicidade, apareceu nos mercados daqui de Porto Alegre, que eu nunca tinha visto antes. Isso aqui que eu ganhei da minha mãe, coloca aqui o hambúrguer, a carne, né, moída. Aí você fecha, ele fica todo bonitinho. Eu ainda não usei, mas a minha mãe disse. Aqui, se tu quer que fique menor, ó, um hambúrguer. Aí você põe e fecha. Se não me engano, minha mãe disse que ele custou R$8,90. E as esponjas eu paguei R$5,90 o pacotinho. Então essas são as comprinhas que eu queria mostrar pra vocês. Faz meu presentinho. Hoje de tarde eu quero ver se faço um bolinho de banana. Eu quero fazer um chá de maçã e canela também, fazer ele caseirinho com a maçã mesmo. E quero gravar pra vocês.
Obrigada por assistir o vídeo. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!